الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير صدق الله العظيم. Neste versículo, estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala declara que o Shaitan, o Satanás, o Lúcifer, é o nosso inimigo declarado. Inna shaitana lakum adu. Shaitan é o vosso inimigo declarado. Fattakhidhuhu aduwa. Tomai-o, considerai-o, pois, como tal. Se ele é vosso inimigo, então vocês deverão considerar o Satanás como vosso inimigo. E por que que ele é nosso inimigo? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Visto que ele convida os seus prosélitos, os seus adeptos, os seus seguidores, para que sejam companheiros do fogo infernal. Ele quer, o objetivo do Shaitan é de desencaminhar as pessoas da senda reta traçada por Allah. E como consequência desse desvio da senda reta de Allah, então as pessoas que seguiram o Shaitan, que tomaram o Shaitan por confidente e amigo, terão como consequência o castigo infernal. Então, alguém que nos empurra para o abismo do pecado, alguém que nos prepara o caminho para o sofrimento eterno no inferno, em nenhum momento pode ser nosso amigo ou confidente. Inna shaitana lakum aduun, fattakhidhuhu aduwa, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Este versículo chama a nossa atenção. Numa outra parte do Corão al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala proíbe os seus servos de seguir os passos do Shaitan. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. E não devem seguir os passos do Shaitan. O Shaitan não é algo físico que nós agora podemos ver. Se nós não conseguimos ver o Shaitan, porque ele para nós é invisível, tal como o próprio Coran diz, Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ele e os seus comparsas têm a possibilidade de vos ver de onde vocês não têm a possibilidade de os ver. Então, sendo algo não acessível a olho nu, como é que nós vamos seguir os seus passos? وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. E não sigais os passos do Satanás.
Seguir os passos de Satanás, estimados irmãos, é fazer exatamente aquilo que agrada o Shaitan. E tudo que agrada o Shaitan, desagrada a Allah. É uma oposição eterna. Estimados irmãos, o Corão al-Karim está repleto de advertências que chamam a nossa atenção para evitarmos o Shaitan. Chamam a nossa atenção para continuarmos vigilantes contra este maligno, porque a inimizade que esta criatura tem conosco começa desde a altura em que Allah subhanahu wa ta'ala elevou a espécie humana, elevando o ancestral dessa espécie que foi Nabi Adam alayhi salam. Allah criou Adam de barro, criou Shaitan de fogo, depois mandou os anjos, incluindo Shaitan, para se prostrarem diante de Adam alayhi salam, e todos eles prostraram-se, exceto Shaitan. E ele pergunta a Allah, quer dizer, quando Allah pergunta ao Shaitan, por que não prostrou tal como os anjos diante de Adam alayhi salam, ele invocou aqui a superioridade e diz: Ana khairun minhu, eu sou melhor que ele. E por que és melhor que ele? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, criaste-me de fogo e criaste-o de barro. Como é que o fogo vai se prostrar diante do barro? Shaitan fez aqui uma espécie de comparação, mas ele não tinha esse direito. E a partir daquela altura, o Shaitan jurou perante Allah e disse: Fabi'izzatika. O Shaitan está a jurar pelo poder de Allah. E diz: pelo teu poder, ó Allah, la'ughwiyannahum ajma'in, eu vou desencaminhá-los todos. Mas depois, porque o Shaitan não é burro, sabe que há certas criaturas sobre as quais ele não tem poder nenhum. Disse: illa ibadaka minhumul mukhlasin, excepto os teus servos prediletos, escolhidos. Depois o Shaitan apresenta o seu plano para desviar o ser humano e diz: ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ, eu depois estarei à frente deles, وَمِنْ خَلْفِهِمْ, e atrás deles, وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ, e do lado direito deles, وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ, e do lado esquerdo deles, estarei a ocupar essas direções todas, à frente, atrás, do lado direito e do lado esquerdo. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ, e a maioria deles não irão te agradecer. Este foi um desafio terrível que o Shaitan está a fazer. Mas apesar de não ser burro, deixou dois lugares, em cima e embaixo, não mencionou. Por quê? Porque o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: aqrabu ma yakunu l'abdu min rabbihi wa huwa sajid. O servo estará mais próximo de Allah enquanto estiver prostrado. É por essa razão todo praticante do salat não pode ser alvo do Shaitan. Allah decretou: enquanto meu servo estiver no sijda a fazer salat, para mim, o Shaitan não tem poderes para perturbar. Então, o salat evita a aproximação do Shaitan. Em cima, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz que todo servo que levantar as mãos a pedir a Allah, o Shaitan não consegue travar esse dua. Então, façam dua. Estimados irmãos, o Shaitan tem várias formas de atacar. Shaitan não vem pessoalmente, mas envia pessoas.
pessoas que ele consegue dominar os seus corações. Tal como o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam dizia que o shaitan coloca a sua trompa sobre o coração do crente, o coração do ser humano. Quando este menciona Allah, quando este escolhe Allah, o shaitan rapidamente se esconde e foge. Mas quando esse coração afasta-se de Allah, o shaitan engole esse coração. Então o shaitan não vem pessoalmente. Ele envia pessoas que ele consegue dominar. Esses é que vão fazer o trabalho do shaitan. São tantas as artimanhas do shaitan, não posso dizer que neste curto espaço de tempo vou poder elucidar-vos de todas essas artimanhas, mas só vou citar apenas um único exemplo, o que ele faz nas nossas vidas. Uma dessas artimanhas, estimados irmãos, o shaitan abrilhanta as más ações até que a pessoa as veja como boas ações. Por esta razão, o Corão al-Karim sempre diz: وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ. E o shaitan abrilhantou-lhes as ações. A pessoa faz uma coisa que é incorreta, mas ele está convicto que o que está a fazer é algo bom. Em outras palavras, estimados irmãos, para podermos perceber este ponto, é que o shaitan ataca-nos de tal maneira que ele consegue fazer com que a sua agenda seja assumida por nós como nossa própria agenda. O shaitan não te vem obrigar, mas ele faz com que tu acredites na sua agenda, ao ponto de transformar a agenda do shaitan como sua própria agenda, e vais fazer com que a sua vida gire em torno dessa agenda do shaitan, pensando que vem dos seus conhecimentos, da sua esperteza. Esta é a forma como o shaitan ataca. O shaitan não vai ter com um crente virtuoso para lhe convencer a beber ou a praticar adultério. Ele sabe que ele não vai fazer isso. O shaitan não vai buscar a um perverso que de princípio é anti-salat para lhe convencer a fazer salat. O shaitan não é burro até esse ponto. Se o shaitan quisesse fazer uma campanha, ganhava eleições. Aquela criatura tem uma inteligência incrível. Então, o shaitan vai buscar exatamente aquilo que o seu coração gosta e não consegue resistir. E ele simplesmente abre o espaço. Vai buscar ideias. Eu só vou vos dar um exemplo, estimados irmãos, a partir do Corão al-Karim, de como ele faz isto. Talvez o exemplo vai poder ilustrar melhor o que estou a tentar agora explicar. No tempo do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando o Nabi já se encontrava em Medina havia um homem chamado Abu Amir al-Rahib. Este era da tribo de Al-Khazraj. E este homem era tão devoto que chegou a abraçar o cristianismo antes da chegada do Nabi a Medina. Então ele era conhecido como uma pessoa virtuosa, uma pessoa cheia de fé. Estava no topo da moral. O homem foi vivendo assim, criando adeptos, mas com a chegada do Nabi alaihi salatu wassalam em Medina, todas as atenções das pessoas viraram-se para o Nabi alaihi salatu wassalam e abandonaram Abu Amir al-Rahib. O próprio Nabi alaihi salatu wassalam chamou este homem, convidou-lhe para o Islam. Ele negou. Este homem foi o responsável pelo crime cometido contra o Nabi sallallahu alaihi wasallam no dia de Uhud, durante a batalha de Uhud. É do vosso conhecimento, estimados irmãos,
que o Nabi alayhi salatu wassalam, na batalha de Uhud, sofreu. Caiu num buraco, quebrou o seu dente e contraiu ferimentos no seu rosto, até que ele próprio viu o seu sangue a escorrer. E quem veio tirar daquele buraco, porque o Nabi alayhi salatu wassalam tentou levantar e caiu, tentou mais uma vez e caiu, depois veio Talha ibn Ubaidillah e carregou o Nabi nas costas e subiu com ele para o monte de Uhud. Quando os descrentes viram que o Nabi estava descoberto, o que é que eles fizeram? Lançaram uma rajada de setas para matar o Nabi. O Nabi estava descoberto, os companheiros estavam longe. Talha ibn Ubaidillah naquele momento não tinha nenhuma proteção, não tinha nenhum escudo, virou para os lados, não viu nada. Sabe o que é que ele usou para proteger o Nabi contra a rajada de setas? Usou seu próprio corpo, abraçou o Nabi e as setas caíram nas costas de Talha ibn Ubaidillah. Isto aconteceu durante a batalha de Uhud. E depois eles anunciaram que o Nabi já tinha sido morto. Agora quero vos revelar um segredo. Quem foi que fez aquele buraco onde o Nabi caiu? Foi este Abu Amir al-Rahi. Um árabe genuíno que abraçou o cristianismo, rejeitou o Islã, como não bastasse, fugiu de Medina. Foi para o Império Romano. E quando lá chegou, depois mandou uma carta aos seus seguidores em Medina, disse-lhes: eu estou aqui no Império Romano, já estive com o monarca deste império e já solicitei um apoio militar, homens, um exército. Eu venho aí com um exército para lutar contra Muhammad, alayhi salatu wassalam. Pediu uma coisa muito engraçada. Escolha, o que eu quero de vocês é que façam imediatamente a construção de uma mesquita em Medina. Sabe, esta mesquita estava localizada onde? Perto da primeira mesquita do Islã, Masjid Quba. Não é nosso Quba, é lá em Medina. Perto desta mesquita, os judeus e hipócritas de Medina ergueram uma mesquita. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam, por aquelas alturas, estava a preparar-se para a batalha de Tabuk, fora das fronteiras de Medina. O que é que eles fizeram? Foram ter com o Nabi alaihi salatu wassalam e disseram: ya Rasulallah, construímos aqui uma mesquita para ajudar os necessitados, aqueles que querem vir até a sua mesquita fazer salat, mas não têm possibilidade, ou são pobres ou são aleijados. Pelo menos naquela mesquita eles vão poder fazer salat. Não é bonito isso? Tudo que nós queremos de ti, ya Rasulallah, que venhas fazer salat naquela nossa mesquita para Allah abençoar. Naquele mesmo instante, Allah subhanahu wa ta'ala alertou a mente do Nabi e disse: nós agora estamos prestes a fazer uma viagem para Tabuk. Insha Allah ta'ala, quando regressarmos, faremos o salat na vossa mesquita. Todos eles satisfeitos. O Nabi foi para Tabuk. Ficou lá cerca de 15 dias. No regresso do Nabi para Medina, no regresso de Tabuk para Medina, quando já faltava apenas um dia para o Nabi entrar em Medina, e ele ainda lembrava-se da promessa que tinha feito em fazer salat naquela mesquita, cujo patrocinador foi Abu Amir al-Rahib. O que é que ele queria com aquela mesquita?
Ele queria que a mesquita servisse de um centro e um foco de desestabilização do Islã em Madina. É ali onde todos aqueles conspiradores iriam se encontrar. Então, quando faltava um dia só de viagem para o Nabi alaihi salatu wassalam entrar em Madina, enquanto estava montado no seu camelo, Jibril alaihi salam o desceu e informou o Nabi alaihi salatu wassalam da realidade sobre aquela mesquita. O Nabi alaihi salatu wassalam chamou dois dos seus companheiros e deu-lhes uma ordem clara: vão até esta mesquita que foi construída perto do Masjid Quba e queimem. Os sahabas foram lá, atearam fogo e destruíram completamente aquela mesquita. E os que estavam lá reunidos fugiram. Estimados irmãos, deixa-me recitar-vos os versículos que falam deste incidente. No Surat Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. Walladhina attakhadhu masjidan diraran wa kufran وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون والذين اتخذوا مسجدا ضرارا يكلشكي إرجاروا أم مشكيتا ضرارا por causa da corrupção, para prejudicar, o akufran, e por causa da incredulidade, o atafriqan, baina al-mu'minin, e com o objetivo de criar discórdias entre os muçulmanos, entre os crentes, wa irsadan liman harab Allah wa rasulahu min qabl, e para que essa mesquita servisse de um centro para os conspiradores contra Allah e o seu mensageiro. Wala yahlifunna, e eles jurarão, in aradna illa al-husna, nós só queríamos fazer o bem. Wallahu yashhadu innahum lakathibun, mas Allah testemunha que eles são mentirosos. Não é isso que eles queriam. Estimados irmãos, não vamos longe. Já viram agora como é que o Shaitani trabalha? Ele não incentivou aquela gente a construir, por exemplo, um casino. Sabe que ninguém iria para lá. Logo seria desconfiado. Ele vai buscar ações aparentemente boas, mas que no fundo são um veneno. A parte exterior é convidativa e a parte interior é destrutiva. É isso que ele faz. Será que esta artimanha do Shaitan funciona até nos nossos dias? Há uma ordem de Allah que encontramos em vários versículos. Eu só vou citar uma parte a título de exemplo. Sempre ouvimos Allah a dizer-nos no Qur'an al-Karim: Qul siru fil ard, caminhem pela terra. O que é que Allah quer? O que é que Allah requer de nós? Caminhar na terra em termos de quê? Turismo. Só para ir passear, fazer compras no Dubai, aonde? É só isso? Não. Mas para tirar lições, para aprendermos, para conhecermos o passado, para melhor conhecermos o presente e melhor perspectivarmos para o futuro. Allah no Qur'an al-Karim fala-nos de povos, de civilizações. Isto nós deveríamos conhecer. É preciso conhecer a história. E um dos maiores erros dos muçulmanos contemporâneos é que não estudam a história. E se estudam, não tiram lições. Não fazem reflexões. Esse é o nosso maior problema. Nós não estudamos a história. Se estudamos,
não tiramos lições dessa história. E Allah fala-nos de povos, de profetas, de civilizações antigas no Corão al-Karim. É para tirarmos as lições. Estimados irmãos, voltando para a questão do Shaitan, e ele aproveita-se dessa lacuna para nos enganar cada vez mais. Hoje em dia, falar de liberdade, falar de democracia, falar de fraternidade, falar de direitos humanos é algo bonito, brilha como ouro. Mas será que nós já percebemos o que é que estará por detrás destes títulos todos, aquilo que reside nas mentes dos seus mentores? Aparece hoje alguém e fala de liberdade, irmandade, todos nós estamos lá. Mas ele tem uma agenda. Com certeza muitos de vós já ouviram falar da maçonaria internacional. Há quem pode pensar, mas o que é isso? E se toma conhecimento, diz que não é possível. Aqui no país não temos. E digo-vos, é bem possível que haja. E digo-vos ainda mais, é bem possível que muitos muçulmanos estejam confinados lá. Há um movimento que anda aqui em Moçambique e em muitos outros países. Até já fizeram uma campanha internacional contra a violência. Estou a falar do movimento humanista. Tu vais para lá, vais presenciar as reuniões, tudo o que se fala é bonito e bastante encorajador. Sabe onde é que peca o movimento humanista? A primeira coisa que eles retiram do seu coração é Allah. Ali não se fala nada de Allah. Estimados irmãos, que tipo de humanos vamos ser nós no dia que arrancarmos dos nossos corações a fonte da nossa existência? O que é que vai ser de nós? Mas é o Shaitan a operar por meio dessa gente. Aqui não importa qualquer religião, não importa a sua religião, venha. Neste país, antes da chegada dos portugueses, já cá estavam os indianos e os árabes. Conviveram com nossas famílias, nunca houve problema. A própria Igreja Católica veio e implantou-se aqui no país. Convivemos com eles sem nenhum problema. Tanto que até nas nossas famílias há membros, parentes que não são muçulmanos, mas nunca houve confusão. Ultimamente estão a entrar seitas, igrejas que não têm nada a ver senão acumulação de lucros, aproveitando-se das fragilidades dos outros naquilo que chamam de milagres. E todos os muçulmanos, a maioria dos muçulmanos está lá. Diz que, bom, eu não deixei Allah, não deixei de ser muçulmano, mas nunca é demais, já que Deus é o mesmo, só que cada um tem sua maneira de adorar. Tamanha ignorância. Encontram-se lá muçulmanos, que este é o Shaitan. Os nomes de fora são bonitos, de dentro são abismo. Vocês já viram algum deles a vir aqui à mesquita? Já que Deus é o Deus que nós adoramos é o mesmo, não há diferenças entre nós. Algum deles já veio fazer salat aqui? Por que é que vocês vão para lá? Complexo de inferioridade. Está a chegar agora o Natal, está aí prestes nas portas. É só olhar para lojas, estabelecimentos de irmãos muçulmanos. Pai Natal, sei lá o que é Natal, avô Natal, toda a família Natal está lá. Você pergunta, diz que não, eu não estou a festejar Natal, simplesmente é dia de família. No Islã existe isso? No Islã todos os dias são dias de família. Eu entendo o que é um cristão fazer isso. Agora um muçulmano vai comprar árvore de Natal, o que é que ele quer? Estimados irmãos, a tríade que norteia as atividades da maçonaria: liberdade, fraternidade
Mas o que? Justiça. Já ouviram falar da nova ordem mundial? A nova ordem mundial, o governo secreto. Já alguma vez viram um país, principalmente africano, que endividou-se junto das grandes instituições financeiras mundiais a livrar-se da sua dívida, torna-se cada vez mais escravo? É isso. E hoje, praticamente, a nova ordem na imprensa, na mídia internacional, o que é que há? A imprensa hoje, o que é? Lavagem cerebral. Você senta em frente do televisor 24 horas e não sente cansaço nenhum. Mas 5 minutos apenas para o salat, já morre de cansaço. Não tem tempo, mas ali consegue. Vejam só o mundo das novelas. À noite, dão novela, na hora de incha, exatamente para você não fazer incha. Acaba aquela, vem outra novela. Acaba outra, vem outra novela. E para aqueles que porventura não puderam assistir à noite por causa do cansaço, porque vieram do trabalho ou vieram da escola, não conseguiram assistir o episódio da noite, não se preocupe, nós vamos trazer ainda isso no dia seguinte às 12 para fazer qabá. Você faz qabá exatamente na hora de Dhuhr. Você chega a casa, encontra sua família, seus filhos, suas filhas, esposa, sogra, por aí em diante, a comentarem: viste o que é que o João fez? Ele não tinha que fazer aquilo. Não, foi ele mesmo que matou. Você pergunta: vizinho morreu? Não, não é vizinho, é novela. Já viram, chamados irmãos, até que ponto nós chegamos? Pessoas que vivem 30, 40, 50 anos, não sabem ler o Qul Huwallahu Ahad. Que é isso aí? É o Shaitan que está a operar. Ele, quando ele diz que não, isto é liberdade. Só para terminarmos aqui, há dias atrás houve um debate. Assim como a STV sempre dá aqueles debates, exatamente por causa da revisão do Código Penal, por aí em diante, e espantou-me ouvir uma senhora falar naquela altura sobre a virgindade. Mas o que é isso? Em pleno século XXI, vamos falar da virgindade? O Estado não pode tutelar aquilo que é de ordem privado. Quer dizer, nos dias de hoje, você pode manter relações sexuais com uma mulher que não é sua, perante a mentalidade moderna, não é pecado. Quando é que se torna pecado? Quando é uma relação não consentida. Não é ilícita. Nas relações sexuais não há algo lícito ou ilícito. É normal. Mas torna-se algo pecaminoso, criminoso, quando não é consentida. Isto é, quando a mulher não está com vontade. Mas basta ela estar com vontade e dizer assim: haita lá, que estou aqui preparada para ti. Não é pecado. O que é que isso vai destruir? Todo o sistema moral. E chamamos isso de liberdade. Chamamos isso de evolução. As pessoas dizem assim: não, nós temos que nos desprender dos mitos. Os nossos pais viviam nessas tradições, hábitos e costumes. Agora estamos no século XXI. E depois, quando se está no século XXI, é para fazer o quê? Andar sem roupa. Só porque estamos no século XXI. Então, estes são exemplos de como o Shaitan coloca a sua agenda e nós assumimos, sem nos apercebermos, condenamos aqueles que condenam o Shaitan. Hoje, se falamos dessas coisas, agora, neste momento que estou a proferir estas palavras, não é estranho ouvir alguém ainda neste masjid a dizer: mas esse é atrasado. O que é que ele pretende de nós? Não é isso?
O que é que ele pretende de nós? É possível encontrar isso? Senão, o problema deste chefe aqui, ele passou mal, quer dizer, não está a gerir bem a sua juventude. É, são aquelas coisas, ideias ultrapassadas, querem parar no tempo e nós também temos que parar no tempo. O problema deles, não lêem, esses nossos maulanas não vão à escola. E os iluminados que foram à escola e fizeram cursos que nem nós conhecemos os nomes, o que é que estão a fazer da vida? Estão a abrir um abismo para o inferno. E nós temos que aceitar isso. Estimados irmãos, é tanta coisa, mas talvez numa outra ocasião iremos ainda abordar mais outras artimanhas do Shaitan.